Práticas sustentáveis, ações para um mundo melhor. Dicas para a escola desenvolver atitudes de sustentabilidade. Cultivar uma horta coletiva nos fundos da escola ajuda os alunos a terem contato com a terra e a estimular o consumo de vegetais. Também pode ser criado um sistema de captação da água da chuva, que pode ser usada para regar as plantinhas da horta. Além disso, a escola pode instalar lixeiras de coleta seletiva e ensinar técnicas de reciclagem aos alunos. Na escola, também podemos incentivar a reutilização de livros e diminuir o uso do papel em sala de aula. Acompanhe mais dicas na semana que vem e veja também mais práticas sustentáveis no site h2hoje.com. Uma iniciativa Diário, Prefeitura de Santa Maria, Corsan, Evoluir nos Define e Governo do Estado do Rio Grande do Sul, Novas Façanhas.